Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Então vamos para mais um vídeo sobre estrias e eu quero relatar aqui o tratamento de estrias que eu tô aplicando no marido, né? Porque tem alguns vídeos já, vídeos mostrando a nossa saga aí para tratar as estrias dele. E eu vou deixar os outros links dos vídeos que já tem aqui no canal sobre o assunto aqui no box de informações, para quem não acompanhou os primeiros vídeos, para poder entender mais ou menos esse aqui também. Então, nós continuamos com o Derma Roller de 05 e a gente ainda aplica ele da mesma maneira, na mesma direção. Eu limpo muito bem a pele, normalmente, com álcool 70, mas a pele já estava limpa antes de aplicar. O Derma Roller também estava mergulhadinho ali no álcool 70 antes de aplicar, que é muito importante, né? A limpeza de tudo. E aí, nessa aplicação, nessa sessão de Derma Roller, eu usei o ácido hialurônico puro antes das rolagens. Então, apliquei ali em toda a região e comecei com as rolagens. Dessa vez, eu coloquei um pouco mais de pressão sobre a pele, né, nas rolagens ali, para machucar um pouquinho mais a pele. E aí, eu fiz as rolagens normalmente, de boa, e como pós Derma Roller, eu apliquei a caneta anti-estrias, que ele usa essa caneta todos os dias, pelo menos uma vez por dia ele tá usando. Estamos entrando na terceira semana de uso dessa caneta, terceira semana, creio que seja isso sim. E nessa sessão eu usei como pós Derma Roller. Mesmo jeitinho eu apliquei no outro braço. Os cuidados dele durante a semana, né, assim, todos os dias, eu me refiro fora do dia da sessão do Derma Roller, ele usa muito óleo. Então, qualquer óleo que a gente tem aqui de pele, né, que a gente tem aqui em casa, ele usa. No momento a gente usa um óleo de bebê, assim, um de farmácia mesmo. Então, ele toma o banho dele, passa o óleo bastante, ele hidrata muito aquela parte ali. Eu já falei em algum outro vídeo que ele bebe muita água, então isso ajuda também na hidratação da pele, né, de dentro para fora, é importante. E aí ele usa aquele óleo ali depois do banho dele, e durante o dia também ele passa gel de queratina, ou ele passa o soro de vitamina C, ele vai intercalando os produtinhos, ele já pegou o jeito de cuidar da pele. E a caneta anti-estrias ele usa todos os dias sem falta. Então ele tomou banho, passou o óleo, e aí depois, assim, bem na hora de dormir mesmo, ele vai ali e usa a canetinha anti-estrias bem no lugarzinho e tá tudo certo. Desde quando começamos a tratar as estrias dele, a gente sentiu a diferença na cor da estria. Elas estão brancas ainda, só que elas estão um pouco mais da cor da pele. E sentimos mais a diferença também no relevo da estria. As estrias dele, elas são brancas, elas têm um relevo bem acentuado, sabe? Elas são largas, são bem grosseiras mesmo. Então vai ser muito difícil de deixar essa pele totalmente uniforme. Creio que 100%. Creio que 100% uniforme não vai ficar, só que a gente vai tentar sim. E aí, então, o relevo da estria tá menor, sabe? Tá bacana, assim, pelo tempo de tratamento que a gente tem de 2 meses, mais ou menos 2 meses. Que para estrias grosseiras, 2 meses é pouco tempo. Uma estria, ela precisa de muito tratamento e muito mais paciência do que a gente pode imaginar. Mas a gente segue com as nossas rolagens ali a cada 15 dias, às vezes a gente faz uma vez na semana, porque se a pele dele, ela tá bem curadinha ali no local, eu tô sempre analisando, a gente pode até fazer uma vez por semana aí a aplicação de Derma Roller. Gente, eu fui lá rapidinho pegar o óleo que a gente usa aqui em casa, assim, depois do banho, sabe? Ele tá bem feio, mas, né, enfim, né, eu não consigo ver ali certinho o nome, né, do óleo. Ah, tá aqui atrás, ó. Óleo puro hipoderme. Tá aqui, gente, ó. Vamos ver. Focou, ó. Óleo puro hipoderme. Ele foi bem bacana, porque ele tem 400 ml e ele não foi caro. Eu acho que ele foi menos de 30 reais. E hidratação da pele, né, é tudo. Mas enfim, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigada pela companhia. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo.